Fala galera, eu vou estar fazendo um vídeo aqui. Agora eu vou girar a roletinha aqui do unicórnio, né? Queijo mágico, tudo certo. Vou comprar dois aqui, ó. Opa. Ah, tá. Asa 102. ASX, né? S30. Opa, dá um medo, hein? Magic Cheese Discount Pack. É isso aí. Então eu vou estar comprando aqui. Asa 102, ASX NES 30. E comprado logo dois aqui. 840, certo? Puxar. Ok. Olha, faltou mais 12 moedinhas, cara. Que merda, hein? Ó, já tenho 20 aqui. Agora vamos lá. Vamos tentar a sorte, né? Eu vou, como tem 20, pega a fruta, please. Não foi, hein? É Black Swan. Bora mais um aqui. Aí eu vou ir umas 3 aqui e depois eu vou girar uma de 10. Nossa, velho. Confirmar. Mais um e depois eu vou girar de 10. Não, eu tô bem nervoso, velho. Porque falta pouquíssimo pra evoluir o. Eu tô achando que não vai de novo, ó. É. Ok. Confirmar. Vamos lá. É, mano. Tô com medo, viu? Falar a verdade, tô com muito medo. Deixa eu vir aqui comprar mais queijo. Não, na verdade dá pra comprar por aqui mesmo. São 6, né? Ok. Tenho mais 14. Vou ir girando de um em uma mesmo. Porque 10 ali foi meio troll, né, velho? De novo isso, cara. Que porra, mano. Não foi de novo. Nossa, que bugado isso, velho. Sério, eu tô com muito medo, mano, de não conseguir pelo menos. Eu queria conseguir pelo menos aquela de 5 ali, velho. Começa a parar, mano. Que agonia. Uma fruta só. Nossa. Sério, eu tô muito nervoso. Uma fruta, velho. O que é uma fruta? Eu quero a de 5, muito. Eu quero muito aquela de 5 ali, cara. Aí, ó, já vai parar, já não vai parar mais de novo, ó. Agora foi melhor, né? Não, Pet Food. Pet Food. Mano, esse jogo ele é muito bugado, cara. Que agonia disso. Deixa eu baixar o volume aqui. Nossa, eu tô pensando em ser o giro 1 de 10, mano. Porque eu não sei o que eu faço. Eu vou girar a última aqui, velho, de 10. Se vier bem, se não vier, amém. Só foi, mano. 5 frutas, meu Deus. Meu Deus, mano. Mano. Muito bom, velho. Muito bom. Agora eu dei valor, mano. Vamos ver. Agora eu dei valor. Meu Deus, mano. Será que agora saiu o Indy? Mano do céu. Se saiu o Indy agora, você é louco, velho. Agora não veio fruta, não. Levanta até de sair aqui já. É, vamos lá, né? Ainda bem que eu gerei de 10. Vamos lá agora. Tá na warehouse aqui? Tá na warehouse. São 7 frutas, cara. ASX, né? S30, PVP Asa 102, confirmar. Confirmei. Tem mais nada não, né? Não quero essa Black Swan ali ainda não. Eu vou pegar o Dogfish logo. ASX, né? S30, perfeito. Agora bora entrar lá, né? E ver se o índio sai, mano. Porque falta muito pouco. Sério, acho que se eu der uma sortezinha já sai o Indy, cara. Vamos lá, tô hypado aqui, mano. E quente, eu tô com sangue quente aqui. Nossa, velho, quando aquela foi de 10 e não veio nenhuma fruta, eu desanimei, velho.
Eu acho que agora vai, hein? Só me lembro. É só eu ter sorte agora na hora de colocar a fruta. Ori House, If Draw. Nossa, 25 Elf Fish. Já é uma coisinha bacana, hein? Olha! Olha, o que que é isso? Não, como assim? Eu juro que eu não entendi. O que que seria essas? Ah, entendi, entendi. Assim, achava que eu ia ganhar mais coisinha lá, velho. Não fazia nem sentido, né? Agora é o grande momento, hein? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Falta pouco. 25. Opa, 75. 25 de novo. 25 de novo. Ah, não, cara, não faz isso comigo. 25 de novo, fodeu. Se não for 2,75 agora, eu não consegui. Mentira, mentira. Foi, foi, foi. Porra, velho. Porra, consegui, mano. Indy, velho. Perfeito, velho. Meu Deus. Indy saiu, velho. Meu Deus, mano. Tô muito feliz, cara. Vocês não fazem ideia. Nossa, mano. Olha isso, cara. Meu Deus do céu, cara. Isso é muito bom, mano. Nossa, velho. Que felicidade, viu? Sério. Tô muito feliz, mano. Muito feliz. Vou dar uma voada aqui, né? Padrão. Nossa, cara. Olha isso. Tô dando uma lagadinha aqui porque eu tô perto da casa. Essa casinha aqui agora vai ter tapete de wind, ó. Aí, ó. Meu Black Eclipse humilde ali, ó. A galerinha já com wind, Shailong, tudo desumilde aqui, ó. Aí. Perfeito, cara, perfeito. A velocidade no ar, tipo, notavelmente mudou. Não tem nem dúvida disso. Mudou, tipo, muito grande a diferença. Olha isso, cara, olha isso. Só foram de 8.300 para 8.600 no chão. Olha que bacana, mano. Sério, eu tô muito feliz. Olha isso. Perfeito. É isso aí, galera. Eu vou parar o vídeo aqui. O Indy GG. Eu achava que nem ia sair, velho. Eu achava que não ia sair. Ó, as frutas, eu já tava meio que, né? Já não tava positivo na fruta. Aí agora ali no unicórnio, quando eu tava vindo fragmento de 25, eu falei, já era. Mas deu certo aí. É, amém. Então é isso aí. Fui, valeu, falou.